Eu tô aqui na Hope, no Shopping Piracicaba. A Hope tá com a campanha Natal Todo Dia. É o seguinte, funciona assim. Nas compras acima de R$200, você já recebe uma raspadinha e algum presente você já vai ganhar. Entre os presentes, tem mala de viagem, carregador de celular, aquele que não precisa da tomada, kit de maquiagem. Tem inúmeros presentes, então tá valendo muito a pena. Bom, aí você compra seus presentes aqui. Tem também uma linha de pijamas com 60% de desconto. Olha que presente bacana este. É um pijama que ele é mais fininho, olha, apesar dele ser uma manguinha longa, olha, com detalhezinho aqui, ele é mais fininho, porque se você dorme no ar-condicionado, pelo menos a parte de cima, às vezes precisa sim, né? Olha, e com shorts também com detalhe em renda na lateral. Olha que gracinha. Até uma boa opção de presente. Sabe quanto esse pijama? Nossa, eu nem acreditei. R$65, olha. Tá por R$65. Tem um também, olha, esse já é bem verãozinho. Olha que graça. É um short doll. Olha que fofo. Todo rendado na frente. Olha as costas dele. Bem bonito, né? Depois, ó. Lindo. Aí, os shorts, olha, também tem um detalhe aqui na lateral. Olha que lindo, hein? Todo rendado, bem bonito. Deixa eu ver o preço desse, assim eu já te falo. É, ó, R$65,50. Então tá valendo muito a pena. Tem também esse pijaminha modelo camisão. Olha que graça. Também manga longa, mas mesma história, né? Que um dia mais fresquinho ou pra mulher que dorme com ar-condicionado ligado. Olha que graça. Com botões aqui na frente. Olha, muito bonito. Ela tem esse detalhe em renda no barrado e ela é levemente mais compridinha atrás. Isso é ótimo. E ele tem um caimento perfeito, todos os pijamas da Hope, né? Olha, tem a rendinha também aqui no punho, né? O preço dele, R$87,60. E perfeito, maravilhoso, aquele pijama assim. Agora, uma camisola longa. Olha que linda esta. Gente, olha a frente dela, toda rendada. Até aqui mais embaixo, lembra um top na frente, né? Tem também a renda aqui na lateral, com este recorte, olha. Na lateral. Olha que show! E olha as costas dela, cruzada. Ela tem inclusive a regulagem da alcinha aqui. Sabe quanto essa camisola? Eu nem acreditei quando eu vi, olha. R$99,60. Tá muito em conta. Tem outros modelos de camisolas, tem macaquinhos, tem pijaminhas assim também não tão quentes, né? Pra mulher que dorme com ar-condicionado ligado. Tá valendo muito a pena até você comprar seus presentes aqui na Hope. E a cada R$200 você já recebe a sua raspadinha. Quem sabe, hein? Você pode ganhar malas, kits de maquiagens. Tá valendo a pena ou não tá? Hã? A Hope fica aqui no Shopping Piracicaba, aqui quase em frente à Fast Shop, no térreo do shopping, no L1, ao lado do Empório Body Store. Hope!